Apenas pedestres podem passar na ponte sobre o rio Paranaíba, na LMG 722, entre Pilar, Distrito Rural de Patos de Minas e Lagamar. Eu larguei meu carro na fazenda, tá logo aqui um quilômetro ali, não um quilômetro. Atravessei aqui, fui pegar outra de ala e fui a pé. Parte das madeiras que ficam embaixo das placas de aço serão trocadas. As proteções laterais da ponte não sofrerão mudanças. Segundo o DER, Departamento de Estradas e Rodagem, as intervenções na ponte devem acabar na sexta-feira. A maior parte das coisas a gente busca no Lagamar, né? Agora está interditado aqui, como é que faz? Até lá, os motoristas devem utilizar outras rotas. A ponte tem 75 metros de comprimento e 5 de largura. Foi projetada há 40 anos. A estrutura oferece riscos. Quem passa por aqui diariamente reclama que a obra demorou. É um trânsito muito grande, carreta, pesado. Então, o cisma da gente era demais, né? Que a gente não pensa só na gente, pensa nos outros também, né?